você vai ver domingo no Manga Larga Machador TV. Os grandes campeões nacionais de 2017. Os melhores criadores, expositores e apresentadores da Copa do Mundo do Marchador. A emoção das provas esportivas com as disputas na maneabilidade e nos cinco tambores. Os campeões brasileiros do Caminhos do Marchador de 2016 e 2017. A visita de grupos especiais ao Parque da Gameleira. E ainda, o balanço da diretoria sobre a 36ª Exposição Nacional. Não perca, MMTV, domingo às 7 da noite, aqui no Canal Rural, e eu espero você!